Por enquanto, preciso me recuperar. Este sangue fede a cigarro, mas é o único disponível. Mas como? Como ainda está vivo? Eu já passei por muita merda nessa vida. E não vai ser a porra de um morcego que vai me impedir de apertar uma dedinho! Fique longe de mim!